acredito que eu me preparo todo dia para viver as coisas que a gente tem que viver. Durante toda a minha vida eu me preparei para esse dia 4. Eu não fico lá só quando chegar lá para me preparar. Quando de fato chegar no calendário dia 4, nós vamos estar lá treinado para viver da melhor maneira possível o dia 4. Depois de 15 anos, dessa vez nós vamos sair daqui campeões da Libertadores. Vou pelo seu verde, branco e grená, torcida que se levante. 15 anos, não são 15 dias. A gente tem que representar quem não tá aqui, tá ligado? Se Deus quiser, vai vir ela aí. Estamos esperando muito. 2008 eu tava aqui, a gente perdeu. Hoje é revanche. Eu sempre coloco por conta do meu pai. Ele me trouxe aqui desde pequena, desde 8 anos. Hoje eu tenho 42. E eu tenho jogos marcantes aqui com ele. Tanto as últimas Libertadores, o Fla-Flu do gol de barriga do Renato. E hoje, infelizmente, ele não pôde estar com a gente. Ele faleceu há pouco tempo. E a gente estava marcando para vir nesse jogo. Nós estamos muito felizes, muito emocionadas. Porque vir ao Maracanã é tradição da nossa família, né? E a gente tem esse desejo, queria que nosso pai estivesse com a gente, que sempre nos acompanhou, e de coração ele tá. Ele tá aqui e hoje o Fluminense vai ganhar. Vamos, vamos! Seremos campeões, seremos, seremos! Vamos, tricolores! Chegou a hora, vamos ganhar a Libertadores! Damos as boas-vindas às equipes finalistas da Comebol Libertadores 2023. Clube Atlético Boca Juniors, da Argentina, e Fluminense Futebol Clube do Brasil. A relação da torcida com o time no campo, ela não é uma relação normal. Existe alguma coisa que atravessa e isso chega direto na arquibancada e quem está assistindo. É difícil explicar. Lo máximo, ¿no? Es llegar a la cima, lo mejor que le puede pasar a un jugador de fútbol, ¿no? Poder ganar la Libertadores, es el sueño de todos nosotros y ojalá que lo podamos conquistar. Es el jogo más importante de la historia de la institución y yo voy entregar literalmente toda a gota do meu sangue e todo o meu espírito, a minha vida inteira, daquilo que eu vivi para poder ajudar o Fluminense nessa empreitada. Se va a jugar, el Boca, loco da cabeza, nada me interesa, se retira la piel. Cinco, cuatro, tres, dos, uno.
desde que comenzó todo era ese sueño poder llegar al 4 de noviembre y realmente lo estamos disfrutando muchísimo porque queríamos llegar hasta la final, sino el sueño de mi familia, de toda nuestra torcida. Si vos no tenés coraje para hacer las cosas, estás acabado. Es un factor principal de nuestro equipo. Tener coraje para agarrar la pelota. Dividida, Keno, conseguiu tocar, Felipe Melo, meio que de calcanhar, ajeitou para o Marcelo. E a bola em profundidade, vai chegando Fabra, de cabeça corta, Ganso. Tener coraje para hacer una tabela con un compañero, eso hace que vos tengas coraje para poder salir a jugar y poder hacer los goles. Os dois pontas agora estão do mesmo lado, recebeu Keno, foi no fundo pro Keno! No primeiro tempo, sob aplausos da torcida do Fluminense, vai dando a vitória por 1-0. Tudo pronto, meus amigos, vamos para o segundo tempo, 45 minutos, Fluminense vencendo o Boca por 1-0 no Maracanã, a 45 minutos da glória eterna. Marcelo, dividida, com Fernandes, Zeke Fernandes, tira daí, segura Fábio! Jogou um controle diferente, mais tenso nesse segundo tempo, aí Medina, Advíncula aberto, Advíncula tá aberto na direita, já recebeu. Aí o Advíncula, Boca Juniors no ataque, vem trazendo o Advíncula, pé esquerdo, bateu, colocado! Gol! Senhoras e senhores, a decisão está empatada no Maracanã, num jogo que ganhou um contorno que não era favorável ao jeito do Fluminense jogar. Tá tudo igual, tem decisão pela frente. É um jogo que você precisa acreditar em coisas que às vezes os outros não acreditam, porque o futebol mexe com emoções muito primitivas de todo mundo, aumenta a esperança, me puxa para eu poder ser uma pessoa melhor e tentar modificar a vida das pessoas para melhor, né? Acabou errando. Bola vai ficando por dentro. Deu recuperação para o Boca Juniors. O chute de longe. Para o John Kennedy. Brigou pela bola. Luiz entendeu que foi normal. John Kennedy bateu para o gol. Bola desviou e caiu nas mãos do Romero. Entrega para o André. Último lance do tempo regulamentar. Lima passou o jogo Barbosa. Que bolão para ele! Pode fazer!
teve a bola do título! Pode ir. Três gols ou gol no último minuto? Gol no último minuto. Primeiro ou último pênalti? Último. O maior craque que você já enfrentou? Marcelo no treino. Eu ia perguntar o maior craque que você já jogou? Nino. Ok. E vamos gritar no moto? Vamos? Gritar no moto? Gritar no moto. Fui mandar uma. Só uma pergunta. Poder fazer gol na Libertadores era um sonho de criança. Acho que não tem nem palavras para explicar isso. Aí, como eu falei, aquela frase, faça uma melhor pessoa e teremos um jogador melhor. Quem vai resolver o jogo vai ser eu, cara. Tá mentalizado, irmão. Quando eu falo que vou fazer gol, o bagulho me arrepio todo. Afinal, é questão de honra. Gol é meu, é meu. Gol do título é meu. Vou virar ídolo dessa porra com 21 anos. Vai levando aqui pela meia esquerda, adiantando, bola pro Lima. Ele prefere fazer o recuo para o Mármol. O clima é de tensão no Maracanã. Diogo Barbosa, John Kennedy, devolve no Diogo Barbosa, tentou levantar pro Keno. Keno arrumou pro John Kennedy! Foi o Papu, goleiro! É ousado, senhoras e senhores, John Kennedy vai para os braços da galera! Nos braços da torcida tricolor! Um escolhido, um chute para a eternidade! Da borda, puxou no pé direito, arriscou de fora, Fábio deu rebate, pegou de novo! Olha o Guga livre, pro Guga, é só caprichar, Guga, na trave! É aquela contagem regressiva, aquela angústia que faz o coração palpitar. Levantamento, Fábio saiu! Lima dá um chutão! Que traduzem tradição. Vence, vence, vence o Fluminense. Um título engasgado na garganta. O Fluminense é campeão da Conmebol Libertadores 2023. Esta es la mejor cosa que...